noite, o Claro, o Doutor, o Louco, e muito da atualidade. E quem não se lembra da Ruth e Raquel, né? Elas são gêmeas e cada uma tem uma personalidade. Então tem um poema aqui chamado A Caminho dos 30 Braços. Sou Ruth, as palavras saem doces. Piso o céu de areia, toco estrelas pelo chão. Volto à noite e abraço doce a solidão. Converso com outras estrelas que de tão longe chegam a escurecer. Meu coração frágil não suportaria outra cicatriz. A caminho dos 30 braços, sou quase infeliz. Sou Raquel, as palavras saem fortes. Piso em homens gentis, toco vontades em chamas. Volto ao amanhecer e abraço forte quem me chama. Converso com a filha de marinheiros que de tão longe, mês a mês, chegam passageiros. Meu coração suportaria assim qualquer papel de atriz. A caminho dos 30 braços, sou toda verniz. Sou Ruth, sou Raquel. Uma vem de dia, outra anoitecer. Estamos plantadas em deidais feito ninho. Somos desiguais, possuímos delicadeza e espinhos. Uma não discute, a outra é fel. Sou Ruth, sou Raquel. Obrigado, pessoal.